Bom dia, meus amores! Tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem com vocês. Meus amores, vou mostrar para vocês aqui. Olha onde que o meu pé de maracujá tá subindo, aqui no poste. Nasceu aqui embaixo, tá subindo aqui no poste. Mas além, gente, de mostrar esse pé de maracujá para vocês, eu queria falar um pouco com vocês sobre a folha do maracujá. Pessoal, esses começo de mês agora, né? Como vocês sabem, eu passei por uma situação meio difícil, né? Com tudo que aconteceu de alagamento lá da minha horta. E eu fiquei com um pouco assim, meio perdi um pouco o sono, sabe? E eu vim fazendo chá da folha do maracujá. E me surpreendi muito, gente, com os benefícios que a folha do maracujá tem para nossa saúde. Nisso eu descobri que quando eu comecei a fazer um chazinho, pegava uma folha do maracujá em uma xícara de água. Quando ela começava a ferver, eu botava a folhinha e fazia o chazinho e tomava. E isso me fez relaxar muito e eu dormia tranquilo. Aí eu fui pesquisar mais sobre a folha do maracujá e descobri que ela tem diversos benefícios, né, para a nossa saúde. Inclusive, gente, tratamento de doença como ansiedade e depressão, sabe? A folha do maracujá, eu vi algumas reportagens, alguns depoimentos que ajuda muitas pessoas que não têm remédio melhor, sabe, para depressão, como o chá da folha do maracujá, tira todo o nervosismo, sabe? Ajuda você relaxar, ajuda você dormir. Tira toda a inquietação, por exemplo, assim, quando a gente está preocupado com alguma coisa, né? A gente fica inquieto, né? A gente não consegue dormir. Então, eu fui pesquisando mais sobre a folha do maracujá e descobri que ela ajuda na ansiedade, da depressão, ajuda a reduzir a ansiedade, ajuda, né, a acalmar. Que os compostos que atuam, né, nas folhas do maracujá tira todo o nervosismo, né, e trazendo relaxamento ao nosso corpo. Com isso, né, vem os efeitos do nosso organismo, né, relaxando e tirando a insônia, que às vezes nos perturba tanto devido às preocupações do dia a dia. Então, com isso, eu descobri que o chazinho, gente, da folha do maracujá tira todo o nervosismo, a inquietação, né, principalmente das crianças que são, assim, né, muito agitada. Você pode estar fazendo chazinho. Eu vi depoimento de várias mães onde que faz o chazinho da folha do maracujá para dar às crianças quando são muito agitadas. Problemas que tem, né? Mal de Parkinson ajuda a reduzir, né, os tremores associados à doença, porque possui a propriedade acalmante ao nosso organismo, né? Dores menstruais. Quem tem problema com cólicas menstruais, né? Sente muita cólica antes de vir a menstruação, até mesmo no período. Gente, é ótimo o chá da folha do maracujá. Tira dor de cabeça, gente. Sabe, causada. Dor muscular, tensão, nervosismo sobre as dores musculares, que às vezes a gente fica agitado, sabe? Então, essa pressão causada pelo estresse. Gente, quanta propriedade tem. Às vezes a gente só quer tomar o suquinho, né? Do fruto. E não sabemos que a maior propriedade está, gente, nas folhas. Isso é uma maravilha para a nossa saúde, gente. E há estudo que diz que, além disso, né, o maracujá diminui os picos de insulina promovido, né, pelo controle do diabetes, por exemplo, né? Ajuda a regular o nível da glicose e do colesterol do sangue, sabe, gente? Porque ela é rica, né, em fibras, né? Então, gente, isso é uma maravilha. Você que tem um pezinho de maracujá na sua casa, cuide. Porque não é somente na época do fruto que você vai ter benefício. Que o maior benefício que a gente temos do maracujá está na folha, gente. Porque é maravilhosa para a nossa saúde. Essa aqui é a dica, gente, da Ju para vocês hoje aqui no canal Horta no Quintal de Casa. Eu sei que muita gente aqui do canal tem pé de maracujá em casa. Não sei se você já sabia dessas propriedades que tem, que contém na folha do maracujá. Se você já sabe, compartilha. Se você não sabe, fique sabendo hoje. E passa, gente, a utilizar, porque é natural, mal não vai te fazer. Mas benefício vai fazer muito para sua saúde, tá bom? Um beijão para vocês, ficam todos na paz.